Hoje, o primeiro dia do Rodrigo Caio, aqui no CT, onde ele se reapresentou. Como a gente já tinha dito anteriormente, Rodrigo Caio realizou uma artroscopia no dia 7 de dezembro. Fez questão, inclusive, né, de levar um fisioterapeuta junto para iniciar o trabalho no teu período de férias, para que a gente ganhasse tempo em relação a isso e vinha tratando a fisioterapia quando nós detectamos um processo infeccioso num dos pontos. A partir daí, o Rodrigo retornou ao Rio e assim que ele chegou, nós internamos e foi realizada uma lavagem mecano-cirúrgica, que a gente chama, quando a gente bota o paciente no centro cirúrgico simplesmente para lavar a articulação, faz parte do tratamento. Iniciou-se a antibiótico-terapia venosa, por isso que ele ficou no hospital fazendo esse medicamento venoso. Após isso, foi feita uma nova lavagem, um novo procedimento para que a gente acelerasse ainda mais essa recuperação dele no centro cirúrgico, e ele evoluiu muito bem clinicamente. E então teve alta no último sábado, e como a gente disse, hoje é o início da recuperação, da reabilitação do Rodrigo, onde a gente sempre aqui, né, não se preocupa com prazo. E sim, que ele cumpra as etapas. Então, essa primeira etapa, né, é de fisioterapia, onde a gente está trabalhando ali o ganho de arco, de movimento, para que ele não perca isso, a gente acelerando a recuperação dele com as técnicas, né, que nós temos aqui disponíveis no nosso centro de treinamento, para a partir daí iniciar esse retorno gradual de fortalecimento muscular com a fisioterapia, para que depois a gente coloque ele nesse trabalho de transição no campo. E após esse processo todo, ele esteja treinando normalmente com o restante do nosso elenco.